Aí galera, New Tucson consumindo bastante óleo, certo? E fazendo barulho na turbina. Ó o defeito aí, ó. O rotor da turbina solta. Perigoso até cair dentro do motor. Isso aqui é comum, tá galera? A partir dos 90, 100 mil aí, New Tucson já começa a consumir óleo e precisa fazer a troca aí, ó, da turbina, o reparo da turbina, ok? Isso aqui é crônico de New Tucson. A partir dos 90, 100 mil já começa.